أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى أولى حلقات الموسم الجديد، وهو الثاني من برنامج الضيفنا. هو شخصية بارزة في عالم كرة القدم، تألق أبدع فأمتع ليتميز رفقة الفلامينغو وأيضا المنتخب البرازيلي. الحديث هنا كلاعب، فيكفي أن التاريخ يذكر له أنه ثاني أحسن هداف في تاريخ السيليساو بعد بيليه. كمدرب إنجازاته تحكي أنه قاد منتخب اليابان إلى لقب قاري، كان ذلك عام 2004 حين توج معه بلقب أمم آسيا. بعدها تنقل إلى محطات أخرى قبل أن يحط الرحال هنا بدولة قطر للإشراف على تدريب فهود الغرافة. الحديث هنا عن ضيفنا المدرب البرازيلي القدير زيكو. مرحبا بك. Muito obrigado, prazer grande estar aqui. A gente espera falar muito sobre futebol. نعم، بداية سنتحدث عن الذكريات الجميلة سواء مع فريق فلامينغو أو حتى المنتخب البرازيلي. ما الذي تتذكره من تلك الحقبة، من ذلك المجد أيضا؟ Praticamente de tudo, né? Porque comecei a minha carreira com 13 anos de idade no Flamengo. Fui para as categorias de base e lógico que foram 20 anos dentro do clube. O Flamengo era a minha segunda casa e foi através do Flamengo que eu cheguei na seleção brasileira. Então tive a felicidade de estar com uma geração muito importante no clube, onde subimos praticamente juntos. Além de conseguir títulos nas categorias de base, a gente conseguiu também títulos importantes no profissional. Campeonatos cariocas, brasileiros, libertadores, mundial de clubes. Então é lógico que as lembranças são sempre maravilhosas do tempo de Flamengo. Eu já era torcedor do Flamengo, toda a minha família, meu pai, minha mãe, quando os filhos nasciam, meus pais comprava o uniforme do Flamengo, todo ele completo e também da seleção brasileira. Sempre foi uma família apaixonada por futebol. E lógico que o Flamengo faz parte da minha vida. طيب، الكرة البرازيلية في الوقت الراهن، هل تغيرت مقارنة بجيل السبعينيات والثمانينيات أم أن سحر السامبا لديه هوية خاصة به لا تتغير؟ Eu não gosto de fazer comparações, cada época é uma época. O futebol tem seus momentos. Naquela época de 70 se pensava de uma maneira, hoje se pensa de outra. Acho que o Brasil passou por um momento difícil de saída de muitos jogadores desde cedo. O Brasil cresceu muito no futebol e por esse crescimento pagou um preço caro de jogadores saírem muito jovens e não serem preparados no Brasil. Muitos foram preparados na Europa, então tiveram uma mentalidade um pouco diferente. Eu, quando fui para a Europa, eu tinha quase 30 anos. E agora o jogador sai com 16, 17. E o jogador preparado no Brasil, ele é diferente do que o preparado na Europa. Uma outra mentalidade. Então o Brasil mudou um pouco o seu estilo, mas aos poucos vai retomando o estilo próprio, estilo que a Espanha adotou e teve muito sucesso. Então, o Guardiola, quando estava no Barcelona, deu várias entrevistas que a inspiração dele era o futebol brasileiro, principalmente de 82. Não. Em 81, o Flamengo já jogava como o Barcelona, e nós temos 30 anos atrás. Então, hoje, quer dizer, não existe nada de novo. Não. Nada de novo. Então, acho que o Brasil tem que retomar a sua tradição de técnica, de qualidade, porque vai estar sempre renovando, tendo sempre grandes jogadores, e que eles possam permanecer um pouco mais no Brasil, como está agora, uma geração toda, como Neymar, como Lucas, e outros mais, todos jogando fora e não no Brasil, que não deveria jogar no Brasil. نعم، الفكرة واضحة. كما هو معلوم، المونديال المقبل سيكون بالبرازيل. هل
يمكن القول ان السيليساو مرشح بقوه لنيل اللقب بعيدا عن العاطفه هل يملك المقومات voltou a ser candidata forte porque com a chegada do Filipão e do Parreira foi criado uma nova mentalidade, um novo espírito. Então pegaram um time já formado. O Mano Menezes sofreu muito porque pegou um time totalmente desorganizado e ele aos poucos foi acertando. Infelizmente, quando acertou, ele saiu da seleção. Então Filipão e Parreira tiveram seu trabalho facilitado. E quando, com a experiência deles, com a competência deles, eles conseguiram fazer com que essa autoconfiança voltasse aos jogadores brasileiros. Eles fizeram uma ótima Copa das Confederações, um novo espírito. E agora o povo brasileiro voltou a acreditar na seleção, voltou a aquela confiança, mas não podemos nunca esquecer que Copa do Mundo é diferente de Copa de Confederações. Eu acho que temos que manter os pés no chão, os jogadores manterem o espírito de unidade, de consciência, de equipe, para que o Brasil se torne realmente, na prática, um dos favoritos para a conquista da Copa do Mundo. نعم. Zico, دائما متفائل. هل يمكن اعتبار النجم نيمار هو الرقم الصعب هو اللاعب المعول عليه في الأول والأخير لقيادة البرازيل إلى مجد جديد؟ Sem dúvida que é o melhor jogador. Agora, não podemos jogar essa responsabilidade em cima dele. A seleção brasileira nunca dependeu de um só jogador. Os grandes jogadores sempre corresponderam, na maioria das vezes. Então, o Neymar pode decidir? Pode, mas ele tem que ser complemento de uma grande equipe. Então, você tem hoje jogadores, como aconteceu na Copa das Confederações, que o Oscar, o Fred, o Hulk, Lucas, jogadores de qualidade, que o Paulinho, que podem ajudar o Neymar a se tornar o grande protagonista. Eu acho que o Brasil não depende do Neymar como, a meu ver, a Argentina depende do Messi. O Neymar, ele é parte integrante de uma equipe, de um conjunto. O Messi não, o Messi é o cara que tem que decidir para a Argentina. É uma diferença grande. كيف تتوقع ان يكون العرض